Existem algumas coisas que Deus quer fazer. There are a few things that God wants to do. Só que Ele quer você no fundo. But He wants you deep. Ele quer você no alto. He wants you up. Ele quer você numa posição. He wants you in a position. Distante desta terra. Distant from this earth. Porque o que Ele vai pedir. Because what He will request. Vai ensinar. Will teach. Vai falar. Will speak. Vai manifestar. Will manifest. Vai fazer. Will do. Não faz sentido. Makes no sense. Para esta terra. To this earth. Para este mundo. To this world. Para tua carne. To your flesh. Para o teu intelecto. To your intellect. Para tua inteligência. To your intelligence. Precisa estar num quarto mais acima. You need to be in that upper room. Precisa estar nadando numa água mais profunda. You need to be walking in, swimming in deeper waters. E o recado que Deus tem dado para esta igreja. And the message that God has given this church. Tenho coisas grandes e sobrenaturais para fazer. I have great and supernatural things to do. Vocês vão ver com os teus olhos. You will see with your eyes. Mas eu preciso que a minha igreja primeiro se posicione. But I need my church to first position themselves. Espiritualmente falando. Spiritually speaking. Para que nós tenhamos a compreensão. So that we may comprehend daquilo que Deus vai fazer. What God will do.